Oscar Ruiz foi anunciado e chega emprestado no Juventude até o fim da temporada. O meio atacante de 30 anos pertence ao Bahia. Depois de manifestar interesse e sondar, o Grêmio finalmente fez uma proposta pelo atacante Elkson, que está livre no mercado. De acordo com o portal GE, desde a proposta não houve um avanço, mas as partes aguardam um posicionamento para os próximos dias. Aos 32 anos, o centroavante chegaria como referência ofensiva para a disputa da Série B. Elkson chegou de negociar com o Botafogo, mas o negócio acabou não evoluindo. O América Mineiro tem interesse em Aloísio, apelidado como Boi Bandido, e que está livre no mercado desde que rescindiu o seu vínculo na China e agora pretende voltar ao Brasil. Aos 33 anos, o centroavante tinha negociações em andamento com o Avaí. Porém, a sondagem do Coelho chamou bem mais atenção e, segundo o portal GE, o jogador desistiu do negócio com o time catarinense, visto que no América Mineiro ele pode disputar a Libertadores. A Internazionale está monitorando o lateral esquerdo Fabrizio Angileri, de 28 anos. A informação é do jornal italiano Calciomercato. O jogador tem contrato com o River Plate até o fim de junho e fica livre no mercado após isso. A Inter busca reforçar a lateral e vê Fabrizio como grande oportunidade no mercado, visto que o argentino pode jogar nas duas laterais e, claro, chegar de graça. Já de acordo com o jornal italiano Tutto Sport, a Juventus tem interesse em Rodrigo De Paul para a próxima temporada, alvo bem antigo que vem desde os tempos da Udinese. O Atlético de Madrid, por sua vez, vai fazer jogo duro, já que o argentino vem fazendo a sua primeira temporada e tem contrato até 2026. De Paul também está contente nos colchoneiros e por isso não teria planos de partir. Aos 27 anos, Rodrigo De Paul tem um valor de mercado na casa de 40 milhões de euros e é um dos alvos da Juventus para a próxima temporada no meio de campo. Setor tratado com prioridade, mas é um negócio bem mais complicado. O West Ham tem interesse na contratação de Isco, segundo informa o jornal Estádio Deportivo. O meio-atacante de 29 anos tem contrato com o Real Madrid somente até o fim da temporada e não vai renovar. Por isso, chegaria de forma gratuita no time inglês. Após uma boa temporada, os Hammers pretendem aumentar ainda mais o nível técnico e vê que Isco pode agregar muito talento e experiência. Porém, a concorrência pelo espanhol é bem grande. Real Betis, Sevilla, Borussia Dortmund, Milan, Fiorentina e a Juventus querem o jogador, que busca uma equipe onde tenha mais regularidade. O Newcastle United fechou a contratação de Ismail Assar, segundo informa o portal Todo Fichajes. Essa pode ser a primeira contratação para a próxima temporada. O Watford não faz uma boa temporada e corre o certo risco de um possível rebaixamento na Premier League e, por isso, não descarta negociar o jogador. A informação dá conta que o Newcastle pretende pagar 40 milhões de euros pelo jogador. O ponta senegalês tem só 24 anos e é tratado como grande aposta. Por isso, o time inglês promete investir na sua contratação para a próxima janela. Vale destacar que o Liverpool é uma outra equipe interessada e Jürgen Klopp vem acompanhando de perto o atacante. De acordo com o jornal português A Bola, o Liverpool tem interesse no meia Otávio e já teria feito um contato com o Porto para avaliar a situação. Otávio vem se destacando na temporada e é visto como ótima opção para o meio de campo de Jürgen Klopp. Por sua vez, o Porto sabe toda a capacidade técnica do meia de 27 anos e por isso mantém a sua alta pedida, visto ainda o contrato longo, que vai até 2025. Se o Liverpool quiser, terá que pagar a cláusula de rescisão imposta em 60 milhões de euros,
A princípio, o time inglês pretende baixar a pedida e quem sabe incluir algum jogador como moeda de troca. Porém, o brasileiro naturalizado português é hoje uma das prioridades para o meio de campo na próxima temporada. Segundo o jornal espanhol Marca, PSG e Real Madrid estão disputando a contratação de Aurélien Tchouaméni para a próxima temporada. O jogador tem se destacado com o Mônaco e é uma das maiores promessas do futebol europeu. O jornal fala que o time merengue pretende oferecer cerca de 60 milhões de euros pelo jovem de 22 anos. Proposta essa que o PSG pretende aumentar. Desse modo, o Mônaco pode fazer um certo leilão com o meia francês. Quem fizer a melhor oferta vai levá-lo. Tchouaméni tem contrato com o Mônaco até 2024, mas dificilmente ele siga na próxima temporada, visto que além do PSG e do Real Madrid, times como Juventus e Bayern de Munique também estão de olho. Falando na equipe merengue, Rodrigo vem sendo avaliado e pode ser negociado na próxima temporada, visto que novos atacantes devem chegar em Madrid e o jovem deve perder espaço. Ancelotti já deixou claro que o jogador não é uma prioridade e desse modo o clube pode investir a grana da venda em novas contratações. A pedida inicial seria de 45 milhões de euros, mas o Real espera negociar e deve aumentar ainda essa pedida, visto que ele tem só 21 anos e é considerado ainda como grande promessa. O Real sabe do forte interesse de equipes da Premier League e por isso vem cogitando negociá-lo. Times como Arsenal, Liverpool, Newcastle e Aston Villa estão interessados. Assim informa o portal Todo Fichajes. O que você acha? Qual seria o melhor destino para Rodrigo deslanchar de vez a sua carreira? Deixe aqui nos comentários. O vídeo de hoje então vai ficar por aqui. Eu espero que tenham gostado e que tenham entendido. Se gostou, deixe o like e a gente se encontra em uma nova oportunidade. Um forte abraço!